É isso aí, pessoal. Fileteira da Spinning. Cabo multimadeiras. Forjado no inox 420 Germani. Espetáculo de lâmina. Detalhe desse cabo, né? Pomo em cabeça de águia dourado maciço. Esse cabo ficou espetacular, cara. Dispensa comentários, né? 10 polegadas, fio de navalha, Spinning, como sempre. Deixa eu colocar aqui para fazer a última filmagem que essa peça merece, né?